Quero ver marretada? Ah, filho, gringo, filho. Meu Deus do céu, vou fazer 4K agora na marreta, filho. Caralho, o maluco é brabo. Bora, caralho, vou bafar na marreta, caralho. Se eu não morrer até chegar lá, moleque, é agora, hein. Eu vou tentar, mano, eu vou no foda-se, filho. Bora aqui, entrar aqui assim. Tomara que não tenha frost nessa parede aqui. Meu Deus, tem fuzzy, velho. Caralho. Sai daí, pô, refém, caralho. Eu queria um alçapão, mano. Que eu vou descer com tudo lá embaixo. Cadê? Aqui. Não dá em nada. Toma. Dois no marretão. Respeita, porra. Eu sou o melhor matereiro dessa... Puta que pariu, mano. Me respeita, caralho. Pô, caralho, o objetivo foi aonde, pô? Tô falando com vocês, caralho. Quer saber onde foi o objetivo, pô? Pelo amor de Deus. Vamos ver se eu pego alguém ali no túnel, meu irmão. Vai vir alguém aqui, caralho, eu acho. Hora da emboscada. Coitado. Ai, que jogo gostoso, mano. Esse jogo é muito bom, velho. Aqui. 4K. Liga a cobertura, recarregando. Nani? Minha granada foi? Pelo amor de Deus, disse que foi. Matei. Vou ficar aqui só pra pescar alguém aqui, ó. Vocês viram que a primeira dosada pegou, né? Aquela lá já era pra ter matado. Valeu, falou, cuzão. Oh, não pegou! Agora morreu. 15 segundos. Vai lá, caralho, se vira nos 15, hein? Equipe aliada morta em combate. Ô, caralho, o botão direito atira, porra. Não, o esquerdo. O direito, dá pra tirar essa porra. Tem canal sim, cara, um canal de desafio, meu irmão. Pô, caralho, que isso, mano. Aí você quebra o canal, porra. Bota mais. Tem mil de cara, não. Vem cá, vamos dançar, puxa. Ah, ô, caralho, busca comigo aqui, caralho. Tem uma C4 no pé, porra. Corre, porra. Vem, que é mais. Tá aqui, caralho. Fura. Fura esse arrombado, caralho. Morreu pra essa porra, caralho. Mandou mal demais, porra. Aí, fudeu. Porra, meu irmão! Olha esse bot jogando! Olá, manito! Como estás? Tô comendo, mano! Puta que pariu. Que tal essa vozinha aqui, ó? Deixa eu botar outra voz, calma aí. Perfeito? Essa voz tá boa, gente? Tá uma porra. Puta merda, rolou um TK ali, mano. Fudeu. Tem mais alguém pra entrar aqui? Deixa eu lançar aquela tática do curioso aqui. Só que aberto, o cara vai meter a cara ali e vou jogar C4. O famoso comic curioso. Thank you.
Tá, e ainda nossa, peguei alguém. Não é que pegou mesmo, mano? Ah, o cara ainda tava pescando minhas kills ali, mano. Mano, o cara ainda morreu ainda, velho. Agora foi. Caralho, como é que é o nome desse louco aí, Igor? Tem escrito. Nossa. Você viu? Vou de porta aí. Vamos na C4 aqui. Tem mais aqui, eu acho. Caralho, que C4 linda. Ô, oh, me dá um pouco das cagadas que você faz aí, por favor. Não, isso aqui é tudo habilidade, fi. É cálculo de C4. Ah, que porra é essa? Ô, Lucas. É o Lucas. Ui, caralho. Ah, rushou. Caralho, mano. Porra, Lucas. Tá atrapalhando o gameplay, caralho. Eu vi, pô. O que que esse cara tava fazendo da vida aí? Pelo amor de Deus. Que esse cara... O cara tava rebolando. Olha isso aqui, lá. Ó. Ah, merda. Peguei na marreta. Boa, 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 boa. Caralho, isso aí foi peidando, mano. Nossa, sabe aquele espelho que você dá? Puta que pariu! Eu perdi o rajada seguindo da porra. Nossa, mano. Tem um cara aqui na direita, ó. Olha aí que arrombado. Eu não sei se tem um na esquerda aí que é foda. Calma, calma. Meu kill não, seu arrombado. Quer plantar, mano? Vai, mas cadê a bomba? Ah, tem que pegar o defuse. É, tá lá na casa do chapéu? É, lá. Vamos pegar os caras então. Vamos matar os caras. Nossa missão. Deixa eu localizar eles. Aqui no bombe não tá. Eles estão protegendo o defuse. Tô sendo esperto. Sim, sim. Eu vou lá pegar, vou lá pegar. Fica aí, fica aí. Tá, vai. Peguei. O pulso tá aqui, ó. Olha o pulso. Tá ali, tá ali. Vai. Olha o pulso aí nessa direita. Eu só vi ele vindo. Não mata não, não mata não, mata não, mata não. Deixa o defuse trabalhar, tá ligado? Não vamos, não fazer nada não. Se eu achar ele, eu aviso. Ai, tá ali, do outro lado. Olá, ah, Marilê. Tô te vendo. Vem, vou ganhar essa aqui. Vem. Segura mais um pouco. Vai lá. Trouxa. Alô, Akbar! Eu me derrubei aqui e matei um cara. Ah, mano, você é muito cagado com C4, pelo amor de Deus. Não, pô, me derrubei aqui, alguém me ajuda. Obrigado, Doc. Não sou cagado, pô, é habilidade.